Olá, aqui é a Aline Faé, líder do Global Turf Network no Brasil. Hoje é segunda-feira, dia 29 de novembro de 2010, e este é mais um Global Turf News. No globalhealth.org, o artigo da semana fala sobre a manutenção do sistema de irrigação, que é uma coisa muito importante, principalmente agora com a chegada do verão. A falta de manutenção no sistema de irrigação pode resultar em um gramado que não apresenta as características ideais ou no mau uso da água. A Renata Mundim postou vários vídeos essa semana, em diferentes sessões. Para conhecer todas as nossas sessões é muito fácil. Basta visitar nossa página inicial, clicar na palavra Vídeos e você conhecerá todas as diferentes categorias. A Renata Mundim postou um vídeo sobre gerânios na seção Dicas para Jardinagem e outros três vídeos na seção Agronomia. Esses vídeos são um sobre a remoção de folhas que caem no gramado, outro sobre o método de aerificação e outro com informações sobre a grama azul. Se você tem algum evento que gostaria que a gente anunciasse aqui no Global Turf News, ou se você tem críticas e sugestões, mande-me um e-mail. O endereço é aline.fae@globalhealth.org. Eu vou ficando por aqui, falo com você semana que vem.